vendo aqui, aqui cara. Também, cara. E você? Ouvindo, não, tô, não, já falei que eu tô ouvindo já, mano. Aqui também, cara. Não, tô ouvindo já, falei que eu tô ouvindo já, mano. Não, para de repetir o que tá dando eco essa merda, você tá ligado, né? Não, para de repetir o que tá dando. Filha da puta, já até entendi o que tá acontecendo aqui. Para, filha da puta, já até entendi o que tá acontecendo aqui. Gritaria, virou uma gritaria essa merda agora. Você não para de falar, pô, vai ficar aumentando o volume de áudio. Como que você não para de falar, pô, vai ficar aumentando o volume de áudio aqui do caralho? Não fode. Tá diferente, mano. Ih, vou morrer, mano. Chegou o menor lá embaixo, mano. Ai, ajuda, cara. Me ajuda aqui, mano. Me ajuda. Ai. Humilhado. Tô bom, foi humilhado por um freakout ali. Corre, mano. O cara foi humilhado por um freakout. Quem diria? Agora tá na paz. Tô na paz, mano. O Gotô ganhou pra fazer me matar ali e eu não tô nem aí. Nada a ver. Oxe, filho da puta, mano. Eu fui ler esse bagulho aqui, mano. Fui ler. Ele se refere a ele mesmo em terceira pessoa. Eita porra, viado! Nossa, galera, morte toga, morte Shadow Cole, mano. Agora, puta que pariu, que porra é essa, galera? Caralho, moleque! Meu amigo, cara, tá um... Nossa senhora! Olha, velho! Agora... Mano, que profit é esse aí, cara? Tchê cagão, sem exceção. Ah, tem alguém aqui pra ir comigo aqui? Tem alguém pra sair aqui? Vem, rapaziada. Pode vir. Trava a ponte. Pega o fiel. Vem, já atrapalhei. Só matar. Trava aqui, fiel. Que teve um corpo no alto, vou pegar ele, fiel. Vem, fiel. Peguei um aqui. Tá, segurei um aqui. Tá fodido, hein, mano. Tô de sangue, deu tô de sangue nesse aqui. Vou naquela escada. Olha lá no sulzão, tu direitão lá na alguém, lá. Então, pessoal, o Tio Black Jack está com uma promoção de cashback por tempo limitado para o seu primeiro depósito de skin ou cripto. Você pode também receber 200 tibiacões após fazer um depósito e ganhar pelo menos 250 XP. E também está com um novo sorteio de um Soul Bleeder Tier 4 em Obscura. Então corre lá, participe, entre da ursinha, não perca tempo, tá, gente? E bora participar desse sorteio. Acesse agora, link na descrição. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Aqueliote, servidor 3.11, médio XP rate, com itens e quests exclusivos.
tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliot, jogue agora. Aqueliot.com.br. Kakele, MMORPG. Jogue e ganhe. Aventuras épicas através de biomas diversos. PvE, PvP e guerras globais. Descubra montarias, adote pets e muito mais. Crie seu personagem como nunca antes. Não perca tempo, jogue agora. Kakele, MMORPG. Bolete caiu, cura ele, eu tô curando muito. Nossa, eu falei mutado a primeira vez, hein. Nossa. Alguém clipa aí, por favor. Tá suave já. Quebrei, gente. Ele tá de boa. Tu não vê a flash saindo do boneco nem fudendo, Lopes. É hábito, Lopes, hein. Eu só olho pro boneco, por exemplo. Trágico, trágico. Eu sou em Unimand. Nossa, cara. A few moments later. Fora pro segurança. Mas se você dropa a grana sanguínea, pode dropar, né? Dropar é muito forte. Eu pulo fora porque acabou as fodidas do Baek, melhor sair. Arriscar. Tá gravado isso aqui na live, hein? Vem nós, seu core. Tá porra, de chão. Set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up. Como é que você viu isso daí? Look in the mirror if he is no friend to me. It's not vem, so far. Maybe it's the chemistry. It's time to break up. So what do you think of me? Believe in your mind. Profit, pode que foi, papai. Então, pessoal, uma coisinha, gostaram do vídeo? Deixa o like, gente, ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.